Quarta-feira, que maravilha! Essa neblina com sol. É isso aqui que é a vantagem de estar em um local rural, né? Então vocês podem apreciar isso. Bom, e a nossa barraca aqui, ela já está no ponto. Os soldados logo vão acampar e logo os coiotes estão chegando. Ó, o coiote já está uivando essa barraca. Nós já estamos preparados para o bote. Ei! Isso aqui que nós fizemos, eu não, né? Quem fez foi o pessoal. O pessoal que está fazendo na casa, que ficou uma maravilha. Isso aqui é um preparativo para que não possa molhar o cimento. Então foi uma coisa muito bem feita, como vocês podem ver, tá vendo? Aqui tem um lugarzinho para eles na hora que estiver chovendo. E também tem aqui o cafezinho onde eles podem fazer. Ficou muito bacana, né? Ficou gostoso, hein, gente? Olha que legal. Isso foi muito bem feito, o acampamento aqui, ó. Esse acampamento, justamente onde é que nós estamos fazendo a nossa casa de madeira. Aqui está a marmita deles. E aqui o fogão, para poder esquentar. E se chover, estão debaixo dessa lona aqui. Bacana, né? E também proteger o cimento para não molhar também. E daqui vocês vão poder acompanhar como é que está ficando a obra, né? Já foi... já está fazendo aterramento, né? Dos cômodos, né? Como vocês podem ver aqui. Aqui tem uma ponte, né? Tem essa ponte aqui. Isso aqui ainda vai ser enchida as colunas, né? Que já está bem adiantado. Então aqui, recapitulando para vocês, aqui é o quarto, que é a suíte, meu quartinho, né? Ali é o banheiro da suíte, logo ali é o outro quarto. Aqui é o banheiro social, aqui é a cozinha, aqui é a varanda. Aqui é a sala, né? É a sala, mais a varanda da frente, né? E aqui a sala de jantar. Bom, vendo assim fica meio confuso de poder entender. Então já foi enchido os blocos, né? Agora acabar de encher de terra para poder concluir essa parte da fundação aqui que vocês estão vendo, inclusive a canalização. Já foi trago alguns canos de 100, cano de meia também, né? Para poder puxar para a água. Então, aos poucos está sendo colocada aqui a dimensão da casa. O trator já passou para cá para estender um pouco, para tirar a terra, né? Porque tinha muita terra dali, aquela terra que foi tirada, que foi jogada dentro dos cômodos. E nós vamos lá ver como é que está o nosso cantinho e aonde vai ser os peixes, né? Então eu vou caminhar até lá para vocês poderem observar que aqui foi feito tipo não mais, tipo um U, né? Não mais era feito, estava sendo feito como estava sendo, né? Que era o primeiro tratorista, né? Que tinha feito aqui a furação, a perfuração do poço. Nossa, eu tô confuso aqui, hein, gente? O primeiro tratorista que estava aqui, ele fez a perfuração desse lago, né? E aí não ficou muito bom, veio o segundo e corrigiu. Então vocês vão observar que aqui vai ficar tipo um U.
Tá vendo aqui, ó? Pega aqui, dá a volta ali. E aqui no meio é tipo uma ilha. A gente pode colocar uma pontezinha aqui, a gente pode passar por ali também. Depois de pronto, né? Nós vamos colocar um tablado, vai ficar muito bacana, né? Esse acesso aqui vai ser bem grande. Eu acho que dá para colocar aqui uns 3.000 peixes, hein? Tilápia aqui que vai ser uma maravilha, hein? Vai ser peixe para danar. E colocar um barquinho também. E esse barquinho vai dar pra gente poder brincar um pouco, né? Pra poder fazer a pescaria. A intenção é colocar tilápia, mas talvez a gente coloque outros peixes. Eu acho que 3.000 peixes tranquilamente a gente pode colocar aqui. Ó, muito mais até.